Também chegou no 20 já, meu. Eu fiquei no 11 ali. Caralho, mano. Coisa, mano. Mas também eu acabei de fazer a reforja. Já tá no 11. É rápido pra caramba, né? Estamos ganhando moedas de aço pra gastar na loja da sortuda lá. É. Pode chamar o cheio de Odin, o amarelinho virou o Odin. Oh, nossa, o Renato já saiu bugando, girando. Puta, ele também bem no meio da cara, maldito panga. Olha que viado. Aí à direita aí, ó. Direita aí, ó. Eu tenho raio também. Todo bugado. Olha o raio, Renato. Sou eu isso aqui, ó. Seguinte, eu vou pôr um bagulho aqui no. Aqui, ó. Bate nele aí, ó. Recupera a vida aqui, ó. Tava com um de vida, olha, ele ficou tonto lá. Ah, é? Fio.
Esse jogo me deixa meio ansioso. Eu aperto o controle forte pra caralho. Não, pior que nesse jogo aqui eu tô apertando forte os botões e naquela porra daquele jogo de simulação de corrida eu tô apertando forte os botões. Puta que pariu. Nossa, o cara me levantou com o pezinho. Vanguard Dorsogelidum. Ó, muito obrigado, hein, amigos. 300 pila pro bolso. Ah, eu fui rank C. Por quê? Eu quase não morri, não fiz nada. Olha, mano. Eu sou o pior da equipe, né? Caramba, não sai dessa tela. Como é que eu saio dessa tela? Ah. Sharps the action. É isso mesmo, ó. Fiquei com 400. Muito bem. Got my good eye on you. O martelão tá aqui nível. Aqui nem tá com essa arma, né? Não faz mal. You're a sight for sore Austrian eyes.
posso dar um surto de energia nessa arma, mano. Tô esperando a faca da coruja lá, não fomos farmar a coruja. É, mas eu acho que não tem nível pra ir lá ainda. Tem que esperar um pouco. É, não tem nível pra ir lá ainda não. Liberou mesmo a arma da Skraev, mano. O que que faz essa arma? Gelo infernal. Após esquivar através de um ataque, ganha 15 de vigor. We will speak. Nós pegamos aquele dia nós pegamos do capacete. Eu fiz o do capacete. Vou colocar, pô. Tá amarrado com trapo? Tá sem calça de novo? Hã? Sempre jogo com mulher, pô. Por que você passou pra mim? Passar pro Renato então. Promover para o líder do grupo. Renato, acho que eu passei você, Renato.
912? Quem será que tem lá? Ó, oh, aquele charroga esponjoso é uma missão pra mim, o charroga esponjoso. Deixa eu ver as missões. Missões e progressão. Ah não, mas tem que fazer esse problema de esporos, não é que ele é missão, é outra coisa que é pra fazer. Recompensa. Vamos ver se o Boro vai jogar. Engraçado, o meu não carregou. O meu travei na tela de loading aqui. Agora que carregou. Por que será? Por que será que... Ah, já sei. Porque eu esperei acabar a contagem, né? Ah, mano, esse bicho aí é fácil. Quase que eu levei na boca. Aquele azul é o Panga? O Renato sempre vem nesse mapa aqui. Você gosta desse mapa, né, Renato? Será? É mesmo? É o seu máximo? Ah, o seu martelo tá baixo. Ah, entendi. Eu achei que eu tava indo num mais forte do que eu podia, porque é um dos últimos que eu posso ir também. Caiu, Renato.
Nossa, não liguei nessa. Quase. Quem é espetadinho mesmo? Quem? O mosquito? O mosquito? Eu vim pra ver o macaco. Derrubou ele? Deu o raio dele. Eu dei o raio bem na cabeça dele. Eu fiquei meio em dúvida, porque eu não vi ele brilhando. Sei não, né? Não é safe aluno, não. É? É safe aluno, não. O cara caiu que nem merda mesmo. Foi de uma vez, mano. Ai, caralho, mano. Não, não. É que é engraçado. O cara tá indo tudo bem. Daqui a pouco ele vai pra baixo do breguete. Imbecil. Ai, droga, voltei pra trás. Olha o imbecil. Quem é o imbecil agora? O Gaze me jogou em cima do Gazer. Não foi que eu quis. Eu caí do outro Gaze. Direto. É, depende da pronúncia. Pergunta pro designer que só fala. Ah, acertei, mas não caiu. Thank you.
bateu de cara na parede, esse bicho idiota. Nossa, mano, que bom. Que especial legal esse de fogo aí do bagulho. Você já fez ele já, o tal do Cronovore? Ai, mano, caí no buraco. Ah, não, não, não caí no buraco, não. Caí. Puta, fiquei ainda entalado na... Cadê o evento? Mano, não acredito. Kill shot aqui, ó. Kill shot. O evento nessa ilha é a Ceifa Luna, né? É facinho. Ah, é o às vezes eu falo do Boro, que o Boro é meio atrapalhado. Aí ela fala assim, mas ele não é seu amigo, papai? Ele é meio burro, meu amigo não é burro. Mentiroso ainda, mentiroso. Ultimamente tá contando mentira, Ele quer ser melhor que eu em Monster Hunter de todo jeito, mano. Nem que seja mentindo, mano. É que nem o Tadashi falou.
Nós terminamos o jogo duas vezes e ele não saiu do tutorial. O Monster Hunter, mano. Eu terminei no nível 40, ele no nível 30, ele tava no tutorial ainda. Meu Deus do céu. É, ele ficou no tutorial, ele não avançava. É porque ele quis, né? Mas pra quê? Na ilha tem três monstros, ele ficava catando e chocando os mesmos três. Nossa, eu vejo onde o Renato dá pelas explosões no machado dele. Tá, está. Está. O Bruno tá cansado, não vai jogar hoje não. Acerto, deu um acerto crítico agora. Não, eu nunca fui não na casa dele. Agora ele vai mudar. Agora eu vou ver se eu vou um dia lá. Olha o Boromir aí, ó. Fala, Mira. Não, eu que chutei, porque já é, ó, já é 11h30 ali, não tinha entrado ainda. Tem que entrar mais dentro. Agora dá pra ele carregar nós e matar a coruja de ferro lá. Quase. Cheguei no nível máximo do tutorial só. Não, pior que eu matei. Pior que eu matei. Esse foi o pior, Tadashi. Eu matei mesmo o bicho. Só porque o Eno não consigo matar um bicho que é cego, mano. Ai, mano, cai no buraco. Essa ilha do inferno, eu caio nesse desfiladeiro toda hora, mano. Fica longe do desfiladeiro. Pelo barranco. Não, é que eu tô tentando pilotar essa asinha aqui. Já entrei. Tem que buscar. Chama aí pra sessão. Tem que buscar o Boro na. Tem que buscar o Boro lá na. Ah, mano! Manda um convite aí. Consegue entrar na missão, acho. Ó, Tadashi, manda convite aí. É o Renato. É o Renato. Manda convite pro Boro, Renato.
fodeu, mano. Eu tava no rabo, mano. Minha arma não corta nada. Nossa, mano. Os efeitos dessas armas é tudo estranho, né? Aquela arma de luz lá, lá dá um brilho louco, mano. Nós vamos... Ah, o Tadashi tá upando a arma, né, Tadashi? Não, vocês estão indo nos bichos de que, velho?